Boa roubada de bola do Michel, hein? Saiu jogando errado, agora o Bressan. Vai mandar daí, Matione! Gol! Felipe Matione, do meio da rua, bicho! Acertou uma pancada em curva. Deu pra ver aqui na cabine a curva que a bola fez. E ela entrou na gaveta do Paulo Vitor, que não esperava. 27 do primeiro tempo.